Fala galera do Cifra Club, meu nome é Vinícius Dias e hoje eu vou ensinar pra vocês a música School, da banda Nirvana. Bom pessoal, pra gente tocar essa música nós vamos manter a guitarra na afinação padrão e também nós vamos utilizar dois pedais para simular os efeitos, o Super Overdrive e também o Blues Driver da Boss. Olha só as configurações dos efeitos. Bom, nós vamos utilizar o Super Overdrive, no SD1, no momento que a gente for tocar os riffs e também as outras partes da música tirando o solo, né? Nós vamos deixar o level em 50% mesmo, no meio. O tone nós vamos colocar em 45%, virá-lo um pouquinho aí para a esquerda, né? Já o drive nós vamos virar bastante, nós vamos colocar em aproximadamente 30%, ó, diminuindo bem aí o ganho desse efeito. Na hora que a gente for utilizar o Blues Driver no solo, nós vamos deixar o level em 60%, o tone em 50% mesmo, no meio, e o ganho nós vamos aumentar também para 60% mais ou menos. Ó. Na hora em que você terminar de solar, você tira o boost e fica só com o efeito de overdrive novamente. Já na hora de regular o amplificador, nós vamos deixar o grave em 70%, o médio em 40%, tirando um pouquinho, e o agudo em 75%. A presença aí você regula de acordo com o seu instrumento. Nós não vamos utilizar nenhum outro efeito e o volume também vai ficar aí na sua necessidade. Bom, agora nós vamos ouvir a música completa antes de eu ensinar cada uma das partes. Música é bem pequena e possui pouquíssimas partes a serem aprendidas. Na introdução, nós vamos dividir em dois momentos. O primeiro momento é aquele momento onde a guitarra toca a sexta corda solta e também brinca com o volume, né? Abrindo um pouquinho o controle do volume aí para o som e avançando aos poucos. Logo no segundo momento aí, nós vamos tocar o riff principal da música. Nós vamos fazer na introdução e também durante os versos da música. Agora nós vamos começar ouvindo então a introdução e logo em seguida também a primeira parte para a gente entender isso aí. Vamos lá! Música
Bom, pessoal, para a gente começar tocando essa música aqui, nós vamos começar, né, com a guitarra sendo tocada na sexta corda solta e sem volume nenhum. Ó. Tá vendo aqui? Nós vamos tocar na sexta corda e nós vamos abrir o controle de volume aqui gradativamente. Ó. Então você toca, né, a guitarra com sem volume mesmo e logo em seguida corre lá para abrir o volume. Ó. Depois aí, né, que a gente fizer isso aí, você ainda pode provocar uma microfonia maior. O que, que é isso aí? Você pode colocar a guitarra, por exemplo, na frente mesmo do seu amplificador, né? Isso aí vai gerar um feedback, vai gerar uma microfonia, aquela chiadeira danada que dá no instrumento mesmo. Logo em seguida aí nós vamos começar tocando o riff principal, que vai se repetir, vai ser feito na introdução, também vai se repetir ao longo da música. Ó. Nós vamos tocar na sexta corda solta por uma vez, ó. Logo em seguida vamos tocar duas vezes. E a única diferença agora, nós vamos fazer um bend da casa 5 aqui, da sexta corda, para a casa 7. Ó. Então vai ficar isso aqui. Ó. Uma observação aqui bem importante é na hora de fazer esse bend aqui, nós vamos puxar a sexta corda para baixo. Ó. Porque né, aqui não tem jeito da gente puxar ela para cima, porque senão ela acaba saindo fora aqui do braço do instrumento. Então nós vamos fazer isso aqui. Ó. Vamos tocar duas vezes na sexta corda solta de novo e vamos fazer a mesma coisa com o bend. Ó. Até o momento, então, a tablatura fica isso aqui. Ó. Mais uma vez. Logo em seguida, nós vamos tocar seis vezes na sexta corda solta. Ó. E vamos fazer, né, o mesmo bend que a gente fez. Só que dessa vez nós vamos fazer um ligado bem forte no final. Ó. Então olha só a sequência completa. Ó. Mais uma vez. Ó. Bom, a dica aqui também é você fazer esse movimento aqui com qualquer dedo que você sentir mais confortável. Em alguns momentos da música mesmo, eu utilizei aqui até dois dedos para apertar dentro da mesma casa, ó, para fazer o bend, ó. Vou fazer essa sequência duas vezes para vocês perceberem, ó. Isso aí, né, é o que vai se repetir durante toda a música aí. Bom, no refrão da música, nós vamos ter os seguintes acordes, ó. O Dó com quinta. O Lá com quinta, que você pode fazer com essa pestana aqui, ó, na segunda casa. O Mi com quinta, nós só vamos subir a pestana uma corda, ó. E o Ré com quinta, lá na quinta casa. Eu tô passando para vocês aqui nessa digitação aqui, mas vocês fiquem à vontade para seguir a digitação que achar mais fácil. Agora nós vamos ouvir o refrão, logo em seguida eu vou ensinar. Nós vamos começar aqui no acorde de Dó com quinta. Vamos tocar uma vez para baixo, ó. Dar um tempinho. Logo em seguida vamos tocar uma vez para cima, uma vez para baixo, ó. Dar mais um tempo, né? E vamos tocar para baixo e para cima. Então vai ficar assim, ó. Mais uma vez. Logo em seguida a gente vai pro Lá com quinta. Nós vamos tocar seis vezes para baixo, porém aqui com o auxílio do pom último. Para quem não sabe, aqui um pom último, você pega a mão direita aqui e coloca ela aqui, ó, aberta entre a ponte e também as cordas da guitarra, abafando um pouquinho o som, ó. Não deixando o som, né, suar aí. Nós vamos tocar seis vezes para baixo então, em cima do Lá com quinta, ó.
Mais uma vez, ó. Logo em seguida, vamos pro Mi com quinta, fazendo a mesma coisa que a gente fez lá no Dó com quinta, ó. Então, uma vez para baixo. Uma vez para cima, uma vez para baixo. E depois, uma vez para baixo e uma vez para cima. Ficando assim, ó. Já no outro acorde, no Ré com quinta, nós vamos tocar 7 vezes alternado, né, começando pra cima. Então fica assim, ó. Mais uma vez, ó. Vou passar essa sequência aqui toda pra vocês, ó. Mais uma vez. Bom, logo depois desse refrão, nós vamos tocar o riff principal por 2 vezes como se fosse a introdução. Depois nós vamos tocar o verso da música e o refrão igualzinho aos anteriores. Logo em seguida aí nós vamos ter a ponte da música. Essa ponte da música aí serve para ligar, né, o segundo refrão ao solo da música. E nós vamos fazer uma sequência por 4 vezes, alterando apenas os finais. Vamos ouvir, logo em seguida eu ensino. Nós vamos começar fazendo uma passagem na sexta corda solta, ó. Nós vamos tocar uma vez. Logo em seguida, vamos tocar 2 vezes, ó. E vamos fazer essa passagem aqui, ó, com os dedos 1, 2 e 3. O dedo 1 vai ficar na nona casa da quinta corda. O dedo 2 vai ficar na décima casa da quarta corda. E o dedo 3 vai ficar na décima primeira casa da terceira corda. Então, essa posição aqui, ó. Nós então vamos fazer isso aqui, ó. Tocar 3 vezes em cima dessa posição aqui mesmo. Com o som bem distorcido mesmo, né? E a guitarra aí tocando todas as cordas mesmo, ó. Mais uma vez, ó. Logo em seguida, nós vamos arrastar os dedos, ó, uma casa à frente. Então os dedos vão ficar nas casas 10, 11 e 12, ó. Uma casa à frente do que estava antes mesmo. E nós vamos fazer isso aqui, ó. Então a gente vai tocar uma vez para cima, ó. Depois vamos tocar uma vez para cima e uma para baixo, ó. Ficando assim, ó. Mais lento. Por que que eu passei isso aqui esse monte de vezes? É bom que você entenda bem essa parte aqui, pois ela vai se repetir agora 4 vezes. E no final de cada uma dessas partes aqui, igual vocês estão vendo aí, ó, esse tanto de 12 que tem aí, das casas 12, quer dizer o quê? Que nós vamos só modificar o final de cada uma dessas 4 vezes, ó. Então a primeira vez nós vamos começar tocando aqui, ó, na 12ª casa das cordas Mi e da corda Si também, ó. Então nós vamos tocar 3 vezes, ó. Para fazer isso aqui, eu sugiro que você deite o dedo 4 ou então o dedo 3 mesmo em cima dessas duas cordas, fazendo uma pestaninha, ó, e tocando. Então olha como é que vai ficar, ó. Mais uma vez. Mais uma vez, ó. Ok. Depois que a gente tocar aqui na 12ª casa, nós vamos repetir novamente, né? E agora, ao invés de fazer na 12ª, vamos lá para a 14ª casa, ó. Com a mesma posição que você fez aí antes, tocando as 3 vezes, ó. Só que no final, nós vamos fazer um slide descendente, ó, para terminar o som, ó. Então, olha só. Então vai ficar isso aqui, ó. Mais uma vez, ó.
Depois que a gente fizer isso aqui, vamos fazer algo parecido. Porém, vamos tocar apenas uma vez lá na casa 14 e fazer o slide, ó. Enquanto você espera esse tempo de tocar na casa 14, você ainda pode dar algumas batidas nas cordas se quiser, ó. Esse é um exemplo, né? E na última vez, ao invés de tocar aqui nas cordas mais agudas, nós vamos tocar na 14ª casa da quinta corda, ó. Vocês podem perceber aqui que antes de tocar na 14ª casa aqui, eu toquei duas vezes nas cordas presas, ó. Para fazer esse som aqui, você pode simplesmente deixar a mão aqui sobre as cordas da guitarra sem apertar, ó. Fazer esse movimento aqui, ó. Então a ponte fica assim, ó. E aí, esse é o momento aqui que a gente já parte para o solo da música. Agora, nós vamos aprender o solo da música, que é bem pequeno e possui poucas partes. Esse é o momento também que a gente vai ativar aquele boost, né? A distorção aí do Blues Driver, para a gente complementar o som com um pouquinho mais de volume. Bom, antes da gente entender cada uma das partes do solo, nós vamos ouvi-lo. Preste bem atenção, porque esse solo na gravação de estúdio original é bem sujo. E aqui eu estou tentando limpar ele para vocês poderem escutar e entenderem cada uma das partes. Vamos lá! Bom, no solo dessa música aqui, nós vamos começar fazendo uma sequência de bends. Olha só então. O que nós vamos fazer aqui? Nós vamos começar com um bend da segunda casa para a quarta casa, né? Tocando também a segunda corda solta, ó. E nós vamos igualar o som das duas notas até que fiquem aí de um intervalo uníssono. Duas notas sendo tocadas aí com a mesma altura, ó. Fica assim, ó. Logo em seguida, com esse bend levantado ainda, nós vamos tocar nas duas cordas, fazer um release, um pull-off e logo em seguida um hammer-on ainda. Ó. Então vai ficar assim essas duas partes. Ó. Depois disso aqui, nós vamos fazer um bend novamente, seguido de um release e um pull-off. Então essa parte dos bends vai ficar assim, ó. Uma dica bem legal aqui que eu vou dar para vocês agora é contanto a digitação, né, dos dedos aqui da mão esquerda. Você pode fazer esses bends aqui com o dedo 1 apenas ou com o dedo 2. Eu aqui no caso estou optando por fazer com dois dedos, ó, dentro da mesma casa aqui, ó, o dedo 2 e o dedo 3. Isso aqui me dá mais força para eu conseguir alcançar o som da nota. Mas se você já tem essa força com o dedo 1 só, pode ficar à vontade para utilizá-lo aí. Depois disso aqui, nós vamos fazer uma sequência de pull-offs até chegar na sexta corda. Ó. Nós vamos começar fazendo um pull-off na terceira corda, da casa 2 para a corda solta. Ó. Fazer a mesma coisa na quarta corda. Tocar na segunda casa da quinta corda. Logo em seguida, vamos fazer um bend na terceira casa da sexta corda, até alcançar o som da quinta casa. Ó. E vamos tocar na corda solta. Então fica assim aqui, ó. Então olha só essa sequência completa. Logo em seguida, na continuação do solo, nós vamos tocar duas vezes na terceira corda solta, fazer um pull-off da segunda casa para a corda solta e um slide da segunda casa para a quarta. Então fica assim, ó.
Depois vamos tocar uma vez na terceira casa da segunda corda. E vamos tocar mais três vezes, ó. No que seria uma quarta vez aí, a gente vai fazer um hammer-on para a quinta casa, tocar na quinta casa, ó. Então fica assim, ó. Legal. Depois aqui, nós vamos fazer um pull-off, uma sequência de pull-offs tocando na segunda corda solta, ó. Vamos fazer um pull-off da casa 5 para a casa 3 e tocar na segunda corda solta. Nós vamos repetir isso duas vezes, ó. Depois vamos tocar 7 vezes aqui na segunda casa da terceira corda, fazendo vibratos aqui bem fortes, ó. Então fica assim, ó. Logo em seguida nós vamos fazer essa passagem aqui, ó. É só prestar atenção na ordem dos dedos aqui e escolher bem a digitação que você vai utilizar. Pode ser com o dedo 1 e dedo 2, ou então com o dedo 2 e dedo 3 aí, o que ficar à sua preferência, ó. Então olha só, vou fazer essa segunda parte do solo aqui, ó. Logo em seguida aqui, nós vamos fazer um slide para casa 7, ó. E vamos tocar essa passagem aqui, ó. Nas casas 7 e 9, ó. Depois vamos lá para a 12ª casa, fazendo um bend da casa 12 para casa 14, ó. Né? Você pode fazer esse bend aí tanto para baixo quanto para cima, fica a sua preferência, ó. Se quiser também, fica aí a sugestão de fazer o vibrato no final. Depois vamos fazer quase a mesma passagem na 12ª casa e na 14ª. Vamos fazer isso aqui, ó. E logo em seguida fazer um bend da casa 14 para casa 16, ó. E tocar na 14ª casa fazendo um vibrato, ó. Então vai ficar assim, ó. Mais uma vez, mais lento, ó. Logo em seguida, nós vamos tocar na casa 15 da segunda corda. Fazer um bend para casa 17, ó. Logo em seguida, vamos manter esse bend lá em cima, ó. E o que, que a gente vai fazer depois? Vamos tocar, fazer um release e fazer uma sequência de pull-offs até a casa 13, ó. Passando pela 14 e indo para 13, ó. Fica assim então, ó. Então vamos lá. Depois, vamos tocar na casa 14, ó. 12. E vamos também fazer um bend da casa 14 para casa 16, voltando a afinação depois, ó. Então vai ficar, até esse momento vai ficar assim, ó. Mais lento. Depois vamos tocar na casa 14 ainda por mais 4 vezes, fazendo um vibrato bem forte aí no final. Vamos tocar agora uma sequência aqui, ó, 14 uma vez, 12 por 3 vezes, 11 por 3 vezes, 14 da quinta corda por 2 vezes, 12 por 2 vezes, 15 da sexta corda por 1 vez, e vamos terminar aqui tocando na 12ª casa da quinta corda, fazendo um bend até chegar na casa 14. Você pode aproveitar e fazer um vibrato, ó. Então essa parte vai ficar assim, ó.
Depois, né, o Kurt Cobain, aí, que é o guitarrista da banda, ele encerra tocando na 12ª casa da sexta corda, fazendo um slide descendente. Ó. Esse é o momento também em que ele pisa no pedal. Então ele pisa no pedal no meio dessa nota aqui. Geralmente, né, pra gente poder tá pisando no pedal aí, a gente toca ou antes ou logo depois da nota. Ele não, ele optou por pisar logo no meio da nota aí. Fica a escolha também. Então, ó, vou passar aqui lentinho pra vocês acompanharem o solo completo, ó. No final da música, nós ainda vamos ter o refrão novamente, mas é só acompanhar a cifra e também tocar com o mesmo ritmo. Não se esqueça de ficar ligado no Cifra Club para conferir mais novidades e também de seguir a gente lá no Twitter e de curtir a nossa página no Facebook. Um abração e até a próxima!